tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. O vídeo de hoje eu vou estar gravando um pouco da nossa noite, tá bom? Eu vou estar com a mesma roupa do último vídeo ou do próximo, porque eu tô gravando o vídeo nos mesmos dias, tá bom? Então é isso, eu vou gravar aqui a nossa noite. Eu tô na casa da Paula ainda, tá bom? Então eu vou gravar tudo que a gente vai fazer aqui pra vocês. Deixe o seu like, se inscreva, tá bom? E deixe um comentário até o final do vídeo. Meus amores, a Paula vai fazer uma canjica aqui agora pra nós. Aí ela já cozinhou os milho da canjica. Aí vai colocar o leite. Ali tem mais. E água, né? Aí ela vai colocar, a cada 1 litro de leite, ela vai colocar 1 ou 2 copos de água. Aí aqui ela vai colocar amendoim, leite condensado e coco ralado. A Paula já cozinhou o milho, aí ela colocou 1 litro de leite, o milho da canjica, colocou 1 litro de leite e 1 copo de água. Ali tem mais, ela vai temperar depois porque ficou muito. Aí agora ela vai colocar açúcar, 1 xícara mais ou menos. E aí você deixa ferver por alguns minutos. Água, 1 copo de água. Então a Paula também tá fazendo a saladinha, ó. Ela colocou tomatezinho cereja e o que mais, amiga? Orégano, azeite, cebolinha e uma pitada de sal. Ainda vai o ovo de codorna. E ainda vai uns ovinhos de codorna. Já cozinhou ali o ovinho de codorna. Aí agora ela vai jogar ali na saladinha. Você colocou mais alguma coisa, amiga? Não, só isso mesmo. Já tava temperado o tomate, como eu falei. É, só não põe pouco, né? É. Então, meus amores, agora a Paula vai pôr 1 lata de leite condensado. A Paula já colocou o amendoim, o leite condensado e o amendoim. Aí tá esperando engrossar esses dois aqui. E esse aqui ela vai deixar pra temperar amanhã. Mas agora a gente vai comer uma pizza, enquanto esfria um pouquinho a canjica, tá bom? E aí eu vou gravar ali pra vocês, tá bom? Olha, meus amores, como tá ficando. Essa daqui já tá pronta? Tá. Essa daqui já tá pronta, já ferveu, ó. Ficou bem gostosa. Aí colocou leite, 1 copo de água, coco, leite condensado e amendoim. Apesar que o amendoim é opcional, né, amiga? Se a pessoa quiser, coloca, se não, não coloca. Coco também. E o coco também. Tarde, a gente vamos lá pra fora, mais tarde não, na estante. A gente vamos lá pra fora porque o marido da Paula, o Carlos, ele fez uma fogueirinha pra gente ficar se esquentando. Aí a gente vai ficar lá fora comendo a canjiquinha, depois comer a pizza e conversando. Lá, a fogueira, o Carlos tá ligando ainda, ó. Tá ligando ainda. Aí nós vamos comer a pizza e depois nós vamos pra lá comer canjica na fogueirinha pra se esquentar. Pessoal, ó, perrengues, né, que acontece na noite. Uma criança ali se empolgou. Porque não tem mãe. Tem mãe. Explodiu ali o molho. Não põe. Deixa aí, Pérola. Olha lá, olha lá. Ela quer mostrar. Aqui a pizza. É brilhar. Expectativa dessa realidade. Expectativa, realidade. Eu não sei se vocês vão conseguir ouvir a minha voz. Ficar zoada aqui. Mas enfim, é isso. Olha lá, criança.